que a produção de queijo aqui começou por volta de 1850, 1860. As pessoas produziam nas fazendas, que trouxeram a técnica de produção do queijo para cá, para produzir um queijo para consumo próprio. E eles produziam e guardavam esse queijo porque eles ficavam 6 meses sem produção de leite, de queijo e de manteiga. Então eles produziam isso e armazenavam. Só que naquela época, quem fazia o comércio local eram os tropeiros viajantes. Esses tropeiros passavam aqui, porque aqui era a rota para Goiás, e faziam escambo de mercadoria que os tropeiros transportavam em queijo. Levavam esse queijo além das fronteiras da canastra, principalmente para a região de São Paulo. Então eles traziam sal e levavam queijo. Esses queijos eram feitos em uma forma de madeira grande, numa determinada época do ano. E essa peça de queijo era para presentear autoridades que vinham a canastra, militares, eclesiásticas. Não é que era um queijo tradicional feito no dia a dia. Então, uma peça de queijo grande, especial. E a característica dele é que ele consegue criar uma casca amarela dura por fora e fica com a consistência de geleia, né, por dentro. Então, canastra real, na minha opinião, se tornou um produto nobre, diferenciado justamente por isso. Ele falava canastrão, né? Mas aí nós achamos que, como ele vem lá do império, e era para nobreza, para realeza, acabou ficando aí queijo canastra real. Os valores das famílias de São Roque não combina com a palavra canastrão, canastra real. Com certeza combina. Além de uma responsabilidade de carregar uma tradição de família, eu acho que é a minha própria essência. A minha própria genética, meu corpo foi constituído com queijo da Serra da Canastra. Então, para mim, a minha vida, meu sonho, minha luta, né, em prol do queijo, então é minha vida, minha alma, meu espírito, meu ser.